Boa tarde, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícias. É notícia, esporte e reportagem. Hoje é terça-feira, 29 de janeiro de 2019. Me encontro aqui no bairro Murumbi, em frente ao Palácio dos Bandeirantes, Palácio do Governador João Dória. Aqui Oswaldo Soares de Souza, no Palácio do Governador João Dória, aqui desde São Paulo, para o site vnnoticia.com. Ative o sino para ver as notícias e inscreva no meu canal do Doutor.